Oh, no, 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 no,
Vizinho aqui de Pai Doná, tem muita gente de fora também e tem que mostrar seu trabalho. E essa tendência trabalha, nós não cansa, nem eu, nem seus amigos, e a creche, que esse ano deu tudo junto. Bombador, Terecô, também de crioula, quadrilha e dança árvore. Então a creche está tudinho aí. Mas nós estamos de canteiro dia 8 de julho. Isso, vamos parar com o meu, dá licença. Tem que descansar essa creche.